Sai novinha, mas as amiguinha. Sacanagem lá na laje dos meus cria. Senta todo dia, senta todo dia. Quer viver isso, só tô arrastando pra cima. Meu trem bala já tá no toque. Fumaça vai sair do teto, solado poste. Chega aí, meu parceiro, entrevista ao vivo pra todo o Brasil aqui, certo? Tamo aqui com o novo campeão da BDA, Nel. Custou demais, mano. Esse moleque lutou demais, batalhou demais, perdeu demais, mas chegou sua hora, irmão. Quantas finais, né, mano, que você voltava pra casa chateadão, mano. Pô, velho, isso aqui é um momento único, velho. Eu tô muito feliz por você, velho. Fala um pouquinho pra galera aí. Cara, no total, eu acho que já perdi 5 finais da aldeia, tá ligado? 5 vice na conta pra ter o primeiro título. E, mano, eu fico muito feliz, tá ligado? Porque eu sempre soube que era só questão de tempo, tá ligado? A gente tem que persistir no que a gente quer, mano, independente do que seja. E, mano, se eu perdesse hoje aqui, ó, tomasse os culachos, semana que vem eu estaria aqui novamente, tá ligado? Botando a cara a tapa e persistindo, tá ligado, mano? Porque é isso, a persistência leva ao êxito. A gente nunca vai chegar próximo da perfeição, porque na perfeição é impossível se a gente não se dedicar pra isso todo dia como se fosse o último, tá ligado, mano? Essa mina aqui, ó, a Levinsky, essa filha da puta cresceu pra caralho. Ela é foda demais, tá ligado? Ela foi lá no Coliseu e ela me amassou. E ela me amassou aqui também. A vida é assim, tá ligado? Mas aí, família, de verdade mesmo, eu tô muito grato, mano. Muito obrigado por me receberem. Eu não sou daqui, eu sou do Rio de Janeiro. Tô trazendo o nome da minha baixada, tá ligado? Da minha área tão esquecida, tão exilada, tá ligado? Fazendo corre pra levantar essa porra. Então, muito obrigado por me receberem de braços abertos, tá ligado, mano? Siga o Nel no Instagram, NelBXD, que significa Baixada Fluminense. NelBXD, spama aí no chat, tá ligado? Muito obrigado a todos vocês que assistiram. E principalmente também a vocês, tá ligado? Que saíram das suas casas. Semana que vem tem mais. É nóis, família! Tamo junto! E o gank vai pro MC que já batalhou na aldeia, chamado Peu, que também faz live, gameplay. FIFA! É resenha com o Peu na FIFA? Chama, Peu! Tamo junto, irmão. Deus abençoe. Prosperidade, caralho. Receba o Peu com muito carinho. Tamo junto! Yeah. Ela quer da fonte, só que ela bebe. Sai novinha, mas as amiguinha. Sacanagem lá na laje dos meus cria. Senta todo dia, senta todo dia. Quer viver isso, só tô arrastando pra cima. Meu trem bala já tá no toque. Fumaça vai sair do teto, solado poste. Sempre com essa cara de puta, eu tô de deboche. Vejo o que é viver essa vida, viver essa vida. Pra meus crianças olhando. Passa reto da minha gang, não olhar pro lado.